Fala Fiel, desde ontem que está circulando aí uma foto onde o jogador do Corinthians, Júnior Moraes, aparece com dois torcedores do Flamengo. Flamengo que ontem teve aí a final da Libertadores. Essa foto repercutiu muito e hoje o jogador veio aí às redes sociais para dar explicações sobre essa foto. Eu vou trazer para vocês aqui o vídeo, peço que vocês vejam, avaliem e deixem a sua opinião nos comentários. Lembrando que eu trouxe um vídeo sobre o porquê dele não tá jogando esse ano, se realmente ele vai continuar ano que vem. Vou pedir para vocês também irem lá e verem o vídeo. Então é isso, fique aí com o vídeo, tire as suas conclusões, deixe aqui nos comentários, não se esqueçam de deixar o like. Quem ainda não é inscrito, inscreva-se no canal e deixe aqui nos comentários para mim o que vocês acham aí dessa repercussão. Tô vindo aqui esclarecer uma situação que aconteceu ontem, uma foto que tá gerando na internet, como se eu estivesse torcendo pro Flamengo ontem, coisa que não é verdade. Ontem à noite eu vim para Santos com a minha família, que é meu local de votação. Fui jantar com a minha família no restaurante e nesse restaurante assisti o jogo do Corinthians. Nesse restaurante tinha torcedores do Corinthians e outros clubes também. Muitos pediram para tirar foto comigo, numa boa com todo mundo. E uma dessas fotos está girando na internet como se eu estivesse torcendo para o Flamengo, e coisa que não é verdade. Então quero deixar bem claro aqui o meu respeito pelo clube que eu trabalho, que é o Corinthians. Então quero ficar longe de polêmica, de qualquer outra confusão, porque não faz sentido. Tem sido um ano muito difícil para mim, um ano de recuperação, onde eu estou fazendo de tudo para poder voltar a jogar em alta performance. Então quero deixar bem claro aqui que não tem nada a ver essa foto e que as pessoas não fiquem com ódio, com ira em uma situação que não tem nada a ver, tá bom? É isso aí, vai Corinthians! Tá aí, pessoal, tá aí o vídeo. Gostaria da opinião de vocês, o que vocês acham aí desse vídeo do Júnior Moraes e das explicações do jogador. Deixe suas conclusões aqui embaixo nos comentários. Curtam o vídeo e inscreva-se no canal. Sua opinião é muito importante. Então comenta aí. Eu vou estar acompanhando e deixando aqui um coraçãozinho no seu comentário, beleza? Então é isso, pessoal. Valeu!